Olá a todas e a todos. Nesta semana gostaria de assinalar dois momentos. O primeiro, o aniversário do Partido Socialista. São 48 anos que se confundem com a própria identidade democrática de Portugal. Não é possível pensar e falar no Portugal pós-Revolução de Abril, no Portugal que se modernizou, no Portugal que abriu portas à Europa, que entrou para a União Europeia, sem pensarmos e falarmos no Partido Socialista e nos homens e nas mulheres que o têm construído. São 48 anos de uma luta coerente e constante pelos princípios do humanismo, do pluralismo democrático, do Estado de Direito, da liberdade, da solidariedade. E segundo, destaco a conferência do SD, que decorre aqui em Bruxelas, focada na análise de questões sobre o bem-estar social, a inclusão e a solidariedade na Europa, questões centrais da implementação do Pilar Europeu dos Direitos Sociais e que dominarão também a agenda da Cimeira Social, que se realiza já em maio na cidade do Porto.